Eu acho que o cara tá fora, hein? O que, que eu faço? Que isso, gente? Sai daqui! Sai da bancada, que eu não peguei catapora ainda. Nossa, bicha, nem catapora quer te pegar, né, bicha? Nossa, pra mim, olha, eu já peguei catapora, já peguei sarampo, já peguei rubéola. Eu sou a verdadeira galinha pintadinha. Não tô entendendo esse surto de catapora assim, fora de hora. Eu acho super fora de hora também, sabia? Pra mim, catapora era igual aquele pirocóptero, década de 90. Helena. Fez sucesso, depois sumiu. Aquele que vem com ele com o pirulito. Nossa, eu brinquei tanto com o pirocóptero dos meus amigos. Olha, sei lá. Eu tô animada pra cacete hoje, sabia? Que eu vou botar meu uniforme, trabalhar. Peraí, Vi, peraí. Que houve? Que animação é essa pra trabalhar hoje? Não, que eu troquei com a Marizinha, né? E aí eu vou pegar folga amanhã. É, porque... É, aí eu vou fazer uma excursão, vou pra praia, né? Tava doida pra fazer o surubão de Noronha. Jura? Você vai pra Noronha? Não, eu vou com Noronha. Noronha é o nome do motorista do ônibus da excursão. Você vai pra onde? Não sabe, né? Eu não sei. Ah, claro que não sabe. Pagou a excursão, Sassá. Ah, por favor, vai. Pagou e não sabe nem pra onde vai. Sabe quem vai pra excursão, amorzinho? É. Quem vai é o Thiago do Almoxerifado. Com o Thiago eu vou até pra baile hétero, amor. Vocês estão se pegando? Ainda não. Ele é gay? Ainda não. Mas é uma questão de tempo, né? Porque eu sempre tô com as portas abertas pras oportunidades e eu recebo grandes oportunidades. Tá bom, eu já entendi. Para com esse assunto, que ele me deixa tensa. Eu fico bem tensa com esse assunto. É, há muito tempo sem fazer, né? Tensiona mesmo, né? Nossa, tensa tô eu, sabia que eu... Tentei falar com a Eliane, eu não consegui. Aí eu liguei pra ela, aí tava a caixa postal. Até aqui, a última ligação, aqui, ó. Tá vendo? Tô. Mentira, que tá tudo preto. Aí eu falei, nossa, eu falar com ela, não consegui. Ai, tô nervosa. Eu não posso, olha, eu não posso perder essa excursão. Já perdeu! Por quê? Aqui... Olha como é que eu tô lotada de caroço! Ai, gente... Essa catapora, não vou mais poder tocar de folga contigo! Como assim? Isso não é catapora não, Marisa. Isso é zica, tu vive com zica na tua pele. Que zica o que é, Sassá? Eu não tenho zica, eu não tenho zica. Aliás, deixa eu conferir. Eu ando aqui com a minha cartelinha. Não ando com a minha cartelinha. É? Eu vou ver aqui se eu já tive zica. Ó, aqui, ó. Zica tá em branco, não tive zica. Eu também tenho carteira de doença, sabia, Marisa? Aqui, ó. Aqui minha carteira de doença. Vê aqui. E aí, ó. Sérgio, Ricardo, Peter, Robson... Só tem nome de homem aqui, Sassá! Claro, minha doença é homem. Ah, toma vergonha! Tenho certeza que isso aqui é catapora! Ah, meu Deus. Agora eu só vou esperar, sabe quem? Doutor Marco Aurélio chegar, e aí ele me examina. Eu só vim mesmo pra pegar testado. Ah, então, querida, você vai ter que esperar sentado, porque o doutor Marco Aurélio só chega depois do meio-dia hoje. Ué, fazer o quê, né, Solange? Não, Marisa... Eu vou ter que esperar, porque aqui nesse hospital, só ele. Não deixo mais ninguém tocar no meu corpo. Que curioso, né, Marizinha? É. Porque o Clóvis vive fazendo forró contigo, né? Forró? É, tocando no teu triângulo. Para com isso, Sassá! Bota de maldade, eu e o Clóvis só somos amigos. Isso é verdade. Eu não tenho nenhum contato com ela, fora. Ah, é porque dentro contato come solto, né, Cló? Que é isso? É isso mesmo. Olha aqui, ó. Que é isso? O remédio da sarna. Aqui, ó, toma. Sarna? É. Você guarda remédio pra sarna, você leva na bolsa? É claro, tu acha que eu tenho condição de ir pra motel caro? Motel que eu frequento, já peguei sarna 7 vezes. Ai, boa ideia. Sassá, mas eu tô com catapora, eu não tô com sarna. E se isso aqui deixar minha pele horrível? Não vai. Por quê? Porque já é. Só saiu outra coisa aqui, tá falando que tem que pegar esse pó, diluir em água, tem que ficar de molho lá no banho. Eu não tenho tempo pra ficar de molho não, querido. Você pega um algodãozinho molhadinho, coloca aqui, ó, na pelezinha, foi, ó, acabou. Ih, resolve. Vamos lá comigo, então vem, então tu bicho. Me ajuda. Vamos, agora... Sei lá. Só quero ver se vamos deixar entrar no banheiro feminino, senão... Claro que vai! Eu vou fazer tumulto, hein? Mas você sabe, Thaís, eu tô casado já tem 10 anos com minha esposa, sabia? E até hoje, menina, eu tenho um tesão danado na minha mulher. Pode aparecer aqui, ó, é Fernanda Lima na minha frente, nuazinha... Não altera meu ibope. Agora, se o marido dela aparecer, a audiência sobe na hora, né? Aí... Mas se eu agiu daquele homem dela, meu Deus, até o senhor ia considerar. É ruim, é ruim. Agora, sabe uma coisa que eu acho curiosa nesse hospital? Por que que todo mundo acha que eu sou gay? O que eu acho curioso é quem acha que você não é. Aí, é isso agora. Ah, doutora Gilda, agora me responda. E se eu fosse, cadê o problema? Não tem o menor problema, não. Aqui não importa onde você coloca a tua agulha. O importante é saber costurar. Tu gostou da... Olha, doutora Gilda, mas ninguém pode reclamar, porque o meu ponto tem um acabamento que, ó... Não, eu tenho acabamento também, sabia? Ah, é?
Eu já acabei com 3 casamentos. Acabamento. Eu chipei, eu chipei. Eu gosto de chipar. Essa foi demais, doutora, já adorei. Tu é boba, hein, garota? Tu ri de tudo. A garota boba? É, eu, hein? Essa menina deve fazer amor rindo. Senta aqui que eu quero ter um papo de homem pra homem. Ô, Ivan. Bora. Eu tô com um problema aqui, ô, doutor René. Que eu tô com disfunção erétil, né? Disfunção erétil. Disfunção erétil, exatamente. Então, o meu membro, ele não... Ele tá como se fosse o salário no Brasil. Não sobe faz tempo. Tu tá entendendo? E olha que é um salário mínimo. É mínimo, é mínimo, é mínimo. Eu olho pra ele, quando eu tô nu assim, eu olho pra ele e eu lembro muito da Avenida Brasil. A novela Avenida Brasil? Aham. Uhum. Por quê? Porque eu só vejo tufão. Tu entendeu? Aqui, ó. Vou dar uma carminhada. Entendeu, Carminha? Carminhada. Eu acho numa graça. Eu não, tenho realmente esse... é muito bom, doutor. Eu tenho esse senso de agora, sabe, doutora Gildo, o seu problema de coisa aí pode ser uma questão emocional. A nossa cabeça tem um poder. A minha tem poder de ficar pra baixo, sabia? Ela parece que é uma é humilde, tá sempre reverenciando alguém. Que vida danada. Agora me dá licença, viu, minha amiga? Eu vou trabalhar, eu vou trabalhar. Vai com Deus, vai com Deus. Eu vou trabalhar. Oi, o doutor Gildo. Oba. Será que eu posso falar com o senhor? Já tá falando. Tá. É o seguinte, é que o doutor Marco Aurélio, doutor Gildo, ele não chegou no hospital ainda. E eu tô achando que isso aqui é catapora. Isso daí é micose. Mas o senhor nem me examinou. Mas é pobre, é micose. A gente é assim. Isso aqui tem que ser catapora. Não. Eu vou falar resumidamente pra ver se o senhor entende. A excursão do Sassá. Eu achava que era catapora, eu não ia mais poder trabalhar no lugar do Sassá. Eu falei assim, libera a vaga do garoto, porque ele não vai mais no ônibus. Só que se isso aqui não for catapora, o Sassá perder a vaga no ônibus, ele vai me matar. Eu não sei se o senhor entendeu. Eu não entendi merda nenhuma. Tá com ovo na boca? Não tô. Não se entende essa porra que ela fala? Olha aqui, é ruim, não ruim, isso é uma alergia, tá? Mas nem me olhou. O cheiro do creme vagabundo, isso é alergia. Esse creme é vagabundo, dá pra ver. Esse pessoal tem mania de usar um negocinho que é vagabundo. Nossa, mas o senhor é uma pessoa desumana. Como é que o senhor dorme de noite? Eu durmo de ladinho assim, ó, nu, com a Maria Mole repousando.